Olá, galera. Então, galera, a capa do sofá tão esperada aí por todos, ok? E agora, galera, eu estarei explicando para vocês o passo a passo, como foi que eu fiz essa capa, ok? Os motivos aí. Logo para início, galera, gostaria de estar falando aí que esse motivo aqui, ele é o motivo da capa da poltrona, viu? É o motivo da capa da poltrona. Quem já viu aí, assistiu o passo a passo da capa da poltrona, inclusive eu estarei colocando na descrição aqui do vídeo logo abaixo, ok? Para vocês verem aí, porque eu não estarei fazendo o passo a passo desse motivo. Até porque então iria ficar muito repetido, devido eu já ter feito o passo a passo desse motivo na capa da poltrona, ok? Então, e também até porque é muito simples, galera, é muito simples. E lá na capa da poltrona, no passo a passo, eu explico, lá eu explico perfeitamente aí para vocês que não viram ainda, o que é só ir lá. Eu estarei colocando na descrição do vídeo. Eu explico perfeitamente a respeito desse motivo, que é muito simples, ok? Explico desse motivo e também a questão da união, que eu falo para vocês lá, ok? Galera, aqui eu trouxe aqui um gráfico, eu fiz aqui um desenho. Não sei bem se é um desenho. Eu não sou desenhista, mas aí, eu creio que vai dar para entender vocês aí, certo? Eu estarei explicando. Então, galera, essa parte aqui é a parte do braço, como vocês estão vendo, do braço do sofá. Lembrando que esse sofá, galera, ele é de três lugares, ok? Esse sofá são de três lugares aí. E aqui, galera, temos 2 metros, ok? 2 metros por 75, ok? 2 metros por 75. Aqui ficamos aqui, né, galera, com o braço do sofá vai ter somente 6 motivos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lembrando, galera, que esses motivos são, cada motivo desses aqui é feito com 7 carreirinhas, ok? 7 carreirinhas, assim como lá no passo a passo da capa da poltrona, lá também eu explico, são somente 7 carreirinhas. E eu fiz esses motivos aí com a agulha número 3.5, ok? Lá vocês verem perfeitamente na capa da poltrona, certo? E aqui, galera, fizemos aqui seis carreiras aqui, certo? Contendo 4 motivos. Aqui, como vocês estão vendo, um, dois, três, quatro. Aqui é o nosso canto do sofá, ok? Essa parte aqui ela fica caída, aquela parte fica caída, divisória aqui com canto. Aí aqui ficamos com seis quadradinhos, certo? 6 motivinhos. Fizemos a divisão aqui, ó, aqui pra cá, certo? Esse aqui é o nosso canto, como vocês estão vendo aqui. Esse aqui é o nosso cantinho. E essa parte aqui fica caída, certo? Eu espero que vocês sejam entendidos aí, ok, galera? Mas a respeito disso, lembrando que novamente estarei falando aí, é que eu estarei colocando na descrição do vídeo aí abaixo, a capa da poltrona, ok? Por quê? Tem esse motivo aqui, eu explicando, falando a respeito dele, desse motivo, falando também a respeito da união do motivo, ok? Para vocês aí. Então, como aqui ficamos, galera, com 6 carreirinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu iniciei, vou estar falando novamente, com a agulha 3.5 milímetro e 7 carreirinhas que temos o nosso motivo. Esse sofá é de três lugares, galera, é de três lugares esse sofá. Eu tô repetindo aí pra não ter dúvida, pra não haver dúvida. E mesmo assim, se houver dúvida, galera, é só vocês colocarem no comentário aí abaixo que eu estarei aqui à disposição para resolver, ok, galera? Eu estarei mostrando pra vocês aqui como eu já fiz aqui já a nossa capa, ok? Como eu já fiz aqui a nossa capa. Aqui, como vocês estão vendo, essa parte aqui é a parte do braço do sofá. É a parte do braço do sofá. Como vocês viram, eu não arrematei o fio aí, que eu tenho esse costume, eu só arremato só quando eu concluo a peça inteira, certo? Esse aqui é o nosso canto do sofá. Nosso canto do sofá, onde vai ficar a divisória do braço e o sofá, os assentos, ok? E é dessa forma. Aqui no braço, galera, eu fiz ele diferenciado. Eu fiz diferenciado. Eu coloquei o verde, branco e verde. Já que no assento, no meio aqui do assento, eu coloquei branco, verde e branco. Fiz diferenciado para ficar muito legal e ficou. E realmente tá show de bola aí. Vou estar mostrando para vocês. É porque essa capa é enorme, galera. É muito grande ela. Aí não tem como estar mostrando totalmente para vocês. Só vou estar contando aqui com vocês, certo? As carreiras. Uma. Essa aqui é a parte do braço. Na parte do braço, galera, são somente três carreiras, ok? São somente três carreiras, como vocês estão vendo. Uma, duas, três. Quer dizer, no caso, duas carreiras. Cada uma carreira dessa contém três motivos, ok? Aqui, ó. Como eu mostrei no gráfico aí. Como eu mostrei no gráfico. Não tem. Eu creio que vocês irão entender aí, certo? De acordo aqui esse gráfico que eu montei. Que é aqui, no caso, um motivo, dois, três.
Um, dois, três. No caso aqui é a parte do braço, duas carreirinhas com três, com cada uma carreirinha contendo três motivos. Então, totalizando de seis motivos, ok? E aqui a parte do assento. Tivemos aqui seis carreirinhas, cada carreirinha dessa contendo quatro motivos. Um, dois, três, quatro. Aqui é a parte da divisão do canto, certo? Aqui é a parte da divisão do canto, essa é a parte do braço, e essa aqui é a parte do assento. É dessa mesma forma. Aqui eu vou estar mostrando novamente o nosso trabalho aí. Eu fiz aqui já essa parte do braço aqui. Eu estarei fazendo a outra parte do braço, que é a mesma coisa, ok, galera? É a mesma forma que vocês irão fazer, certo? Lembrando, galera, qualquer dúvida é só vocês aí. É só vocês perguntarem no comentário. E quem ainda não é inscrito no canal aí, galera, se inscreva no canal, curta aí, certo? Comente esse vídeo, certo? E compartilhe para ajudar aí a divulgação do canal. Olha, aqui eu ainda não fiz ainda o outro canto. Eu estarei fazendo, certo? Estarei fazendo outro canto com os motivos aí. E aqui temos uma, duas, três, quatro. Quatro motivos aqui que ficamos. Agora aqui vamos estar dividindo o nosso canto, ok? Vamos estar dividindo o nosso canto aqui, certo? Aí, essa parte aqui, galera, desse outro motivo aqui, desse outro lado esquerdo, ele não vai ter mais motivo, porque essa aqui é a parte do canto, como vocês viram aqui no gráfico. É a parte do canto, aqui, ó. Aí aqui vai ficar dessa mesma forma aí, ó, galera. Ficar dessa mesma forma. É muito simples, galera, essa capa desse sofá, certo? É, falando aqui novamente, esse sofá contém 2 metros por 75, ok? 2 metros por 75. É, qualquer coisa, galera, é só vocês colocarem no comentário aí qualquer coisa se vocês tiverem com dúvida, mas eu creio que vocês não irão estar com dúvidas, porque é muito simples, tanto esse motivo, ok? O jeito, a mesma forma que eu explico lá, galera, fazendo a capa da poltrona, é a mesma forma, galera, do sofá, é a mesma forma do sofá. A questão, como eu falei pra vocês aí, é só vocês pausarem aí o vídeo, certo? Onde eu mostro esse gráfico aqui para vocês, é só vocês pausarem o vídeo, que aqui tá todos são cientes que aqui é a parte do braço, certo? Aqui é a parte do braço. E aqui as partes do assento. É muito simples mesmo. É só vocês aí pegarem e aprender aí o motivo, aprender a fazer a união, que lá também eu explico também na parte do passo a passo da capa da poltrona, ok? É porque, galera, é um kit, certo? É um kit aqui, a capa da poltrona e a capa do sofá. Devido por isso que eu fiz lá. Lá também eu mostro, são as mesmas cores aí. É verde, o branco com verde e branco, certo? Só na parte do braço que eu fiz diferente. Eu coloquei verde, branco e verde, certo? Galera, eu espero que vocês tenham entendido. Eu estarei retornando com vocês aí novamente aqui na parte do braço. Assim que eu terminar essa parte do braço do sofá. Assim que eu terminar. Eu estarei retornando com vocês para nós estarmos fazendo o bico, certo? A parte do bico, ok, galera? Eu espero que vocês tenham entendido qualquer coisa, como eu falei, galera. É só vocês colocarem no comentário aí, certo? A capa do sofá aqui já está totalmente pronta. Só falta a parte do braço, a outra parte do braço que eu ainda não fiz. Eu vou estar concluindo aqui agora, certo? Vou estar fazendo os motivos e vou estar voltando aí com vocês na parte do bico. Estarei retornando aí com vocês, galera. Eu espero que vocês tenham entendido. Deixa aí o joinha, se inscreva no canal que ainda não é inscrito, ok? Qualquer coisa é só vocês colocarem um comentário aí, se vocês não entenderam, certo, galera? Então, até a parte do bico, galera. Olá, galera. Então, retornamos aqui, certo? Eu retornei aqui, fiquei de retornar com vocês na parte do bico. Só que aí eu resolvi fazer esse motivo aqui com vocês, ok? E já fazer a união aqui diretamente. Eu fiz o motivo já. Fiz aqui até na sétima carreira aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. É, na sétima carreira da união, assim como vocês irão aprender lá no vídeo do passo a passo da capa da poltrona sobre esse motivo, toda a sétima carreira que você tem um canto, né? Você tem que fazer só apenas um lado aqui. Lá vocês irão entender bastante, irão entender muito bem, ok? Que eu explico lá muito bem. E aqui vamos estar fazendo a nossa união. Eu fiz sete carreiras, fiz só um lado, né? Porque esse outro lado aqui que vamos ao redor vai ser a união, ok? E aqui tem um, dois, três, quatro, cinco e seis motivos. Que essa daqui, galera, é a parte do braço do sofá, não é isso? Então vamos lá. Eu peguei aqui, agora que vou estar fazendo aqui, diretamente aqui, galera, nesse canto, certo? Estar fazendo aqui nesse canto aqui, ó. Estar fazendo ponto baixo. É muito simples, galera, esse motivo, ponto baixo. Vou estar entrando novamente aqui, fazendo ponto alto, quatro pontos altos aqui, diretamente aqui nesse canto, ok? Que ficamos sem trabalhar. Um,
dois, três, quatro. Fizemos quatro pontos altos, galera. O que que vamos fazer? Vamos aqui sair entrando, fazendo ponto baixo aqui, ok? E vamos estar retornando. Fizemos ponto baixo aqui desse outro lado. Vamos estar retornando aqui, galera. Nesse lado aqui que ficamos sem trabalhar. Certo? Esse motivo, galera, ele é muito simples. Quando vocês pegarem aí, vocês irão ver. Ele é muito simples mesmo. E é como eu falei no vídeo aí, eu falei. Eu não quis fazer eu mostrando aqui, porque senão ia ficar uma coisa repetida. Porque eu já tinha explicado já, até porque é um kit, como eu falei para vocês. É um kit aí. Tanto que as cores aí são as mesmas, entendeu? É só vocês entrarem no passo a passo da capa do sofá, que eu estarei colocando abaixo aí na descrição do vídeo, ok? E não terá problema. Aí vocês irão lá ver o motivo como é que é, ver aí o vídeo, passo a passo como é que eu estou fazendo aqui agora, certo? Para essa capa do sofá, ok? E é isso aí, vamos que vamos. Aqui estou fazendo quatro pontos altos aqui desse outro lado que ficamos sem trabalhar. Agora eu vou fazer o ponto baixo aqui desse lado, galera. Vamos estar retornando aqui fazendo quatro pontos altos, ok? Esse daqui é nosso último motivo aqui do braço do nosso sofá, ok? 3, 2, 3 pontos altos, 4. E vamos estar fazendo ponto baixo aqui, ok? Ponto baixo. Vamos estar novamente fazendo quatro pontos altos aqui. 1, 2, 3, 4. Fizemos quatro pontos altos aqui, galera. Vamos estar fazendo ponto baixo aqui. Ok. Agora vamos estar fazendo quatro pontos altos aqui nesse cantinho. Um, dois, três, quatro. Fizemos quatro pontos altos aqui nesse canto. Vamos estar entrando aqui, galera, diretamente aqui nesse canto, onde tem três motivos. Tem aqui, olha. Um motivo, dois, três. Vamos fazer o quarto, que esse daqui é o quarto motivo que vai fechar, ok? Quatro pontos altos. Vamos estar fazendo ponto baixo aqui, ó. Nesse cantinho aqui, galera, olha. Fazemos ponto baixo. Ok. Feito ponto baixo, galera, o que que vamos fazer? Ver nosso trabalho. Vamos estar fazendo quatro pontos altos aqui, que ficamos sem trabalhar nesse outro canto aqui. Certo? Dois pontos altos. Três. Quatro. Quatro pontos altos, vamos estar fazendo ponto baixo aqui, nesse outro lado, nesse outro motivo. Agora, vamos estar fazendo, feito ponto baixo aqui, vamos estar fazendo quatro pontos altos aqui, certo? Retornando. A união, galera, é essa. A união é essa, é muito simples, é só vocês aprenderem o motivo na capa do passo a, na capa do, da poltrona do passo a passo aí, certo? Como eu estou falando direto, que eu estarei colocando na descrição do vídeo aí, ok? Para vocês irem diretamente para a capa do sofá lá e assistirem a aula do motivo lá, que eu ensino a fazer esse motivo super simples, ensino a fazer a união também, certo? Agora aqui quatro pontos altos. E aí, galera, olha, o nosso meio aqui do motivo fica dessa forma, vai ficando dessa forma. E é muito legal, galera, que a união, ela acontece, ela não é por costura, acontece mesmo nós fazemos aqui diretamente aqui no crochê, ok? Por isso que fica mais legal ainda, o trabalho fica super lindo. Fizemos ponto baixo aqui no outro, agora vamos estar fazendo quatro pontos altos aqui. Um, dois, três, quatro. Quatro pontos altos, ponto baixo aqui no próximo, ok? No outro motivo. Vamos estar fazendo quatro pontos altos aqui agora, novamente. Um, dois, três. E 4. Eu tô fazendo assim rápido, galera, porque vocês irão lá ver, certo? O motivo. Tudo que vocês aprenderem lá, o motivo, vocês irão ver como é tão simples. Fiz o ponto baixo no outro motivo de lá. Agora venho aqui fazendo 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4 pontos altos. Vamos estar fazendo agora o ponto baixo aqui, ok? Feito ponto baixo. Vamos estar vindo aqui novamente aqui para esse canto, fazendo quatro pontos altos, ok? Um, dois, três, quatro. Fizemos quatro pontos altos nesse cantinho, vamos estar fazendo ponto baixo aqui, ok? Vamos fazer o ponto baixo aqui. Vamos lá então.
feito ponto baixo. Vamos estar retornando aqui fazendo quatro pontos altos aqui nesse canto. Um, dois, três e quatro. Agora aqui, galera, como concluímos aqui a nossa união aqui, como vocês estão vendo aqui, galera, olha, concluímos a nossa união, tá concluído. Agora o que que vamos fazer? Vamos estar retornando aqui para terminar, chegarmos aqui, ok? E vamos estar fazendo aqui duas correntinhas, vamos estar fazendo agora novamente, como fizemos aí o motivo, ok? Fazendo duas correntinhas aí, fazendo quatro pontos altos e assim vamos. Até fecharmos, chegarmos no final lá. Um, dois, três, quatro. Duas correntinhas. E assim vamos, galera. Eu encontro com vocês aqui, ok? No finalzinho desse motivo, aonde vamos estar fazendo a parte do bico, ok, galera? Então, encontro com vocês até aqui. Terminamos aqui, eu estarei voltando com vocês aí, ok? Então, galera, aqui chegamos, ok? Dando término aqui ao nosso motivo. Chegamos aqui no canto, galera. Fiz aqui o ponto baixíssimo, certo? Agora aqui, galera, o que vamos fazer? Vamos fazer a parte do bico. Vamos estar iniciando aí com duas correntinhas. Que vai aí, galera, vamos fazer aqui nesse cantinho aqui, mais três pontos altos, meio pontos altos, ok? Mais três meios pontos altos aqui, nesse canto. Então, vai ser dessa forma, olha. Você laça a sua linha, o seu fio aí, e faz aqui, ó. Puxa, ok? Vamos estar fazendo mais três meios pontos altos aqui, ok? Pronto, fizemos quatro meios pontos altos aqui, galera. O que vamos estar fazendo? Vamos estar dando continuidade, ok? Em cima aqui desses bloquinhos aqui, certo? Meios pontos altos. Vamos estar andando dessa mesma forma ao redor do nosso trabalho todo, ok? Estar fazendo aqui meio pontos altos ao redor do nosso trabalho todo. E aqui, chegando aqui nesse meio, galera, como foi aqui duas correntinhas de separação, vamos estar fazendo aqui, galera. Se você preferir, você pode colocar aqui. Mas eu prefiro colocar assim, certo? Não tem problema. Então, faço aí, ok? Dois pontos, meios pontos altos, ok? Fizemos dois pontos, meios pontos altos, vamos estar dando continuidade ao nosso trabalho. Vamos estar dando continuidade aí, fazendo da mesma forma aí, galera. Muito simples, ok? Vamos estar fazendo da mesma forma aí. E assim vamos estar andando aqui dois meios pontos altos, ok? Dessa mesma forma. Vamos estar continuando fazendo dessa forma, galera. Olha como está ficando o nosso trabalho. Vai ficar muito bonito. Aí depois dessa parte, voltamos com vocês aí, ok? Volto com vocês aí, certo? Para estar mostrando também a questão aqui da parte do canto, certo? A parte do canto. Eu estarei mostrando para vocês. Mas eu estarei seguindo aqui, porque também tem essa parte aqui, ok? Então vamos lá. Meios pontos altos ao redor do nosso trabalho todo. Vamos estar fazendo essa mesma forma aqui, ok? Muito simples, galera. E fica muito bonito, viu? Fica muito lindo no seu sofá. Vai ficar muito bonito. Eu tenho uma capa que é vermelha com branco. Inclusive essa que vocês já viram aí, certo? No meu canal. Só que eu não tinha o passo a passo. Aí, como muitas pessoas pediram o passo a passo dessa capa desse sofá, eu resolvi fazer. E da poltrona também, eu fiz já junto, tudo junto, certo? Aí agora que eu tô concluindo essa capa desse sofá pra vocês aí, certo? Então vamos estar fazendo aqui, quatro meio pontos altos aí, certo? Aqui, está seguindo. Lembrando que eu estou utilizando aqui a linha número 6, aqui o fio número 6. É o mesmo fio que eu utilizei lá a capa do... Para fazer a capa da poltrona, certo? Então vamos estar seguindo aqui até chegarmos aqui ao meio desse motivo aqui. Para me estar falando para vocês como iremos fazer aqui, para não haver dúvida. E como falo, se haver dúvida é só colocar no comentário embaixo, certo? Que eu estarei aqui à disposição para estar respondendo vocês, ok? Vamos lá então aqui. Chegamos aqui, galera. Vamos estar dando continuidade dessa mesma forma aqui, ó.
Aqui fizemos aqui meio ponto baixíssimo aqui, ok? Meio ponto alto, perdão. Às vezes eu confundo, mas é meio ponto alto. Esses pontos altos que nós estamos, esses pontos aqui que nós estamos fazendo é meio ponto alto, ok? Então vamos estar entrando aqui, galera, nesse meio aqui desse motivo, fazendo meio ponto alto. E aqui, galera, nesse meio, vamos estar fazendo meio ponto alto também, ok? Vamos estar fazendo meio ponto alto também. Fizemos meio ponto alto, vamos estar dando continuidade. E é só isso, galera. Vamos estar dando continuidade ao nosso trabalho aí. Certo? Aqui já muda, porque aqui não vai ter 4 ponto alto. Lembrando, galera, 4 ponto, ponto, 4 meio ponto altos só são no canto. Só é no canto, viu, galera? Somente será no canto. Em todos os cantos aí que vamos fazer, canto aqui, galera. Esse daqui. Esse cantinho aqui eu estarei retornando com vocês, que é na parte aqui. Deixa eu ver aqui, galera. Deixa eu pegar aqui. Que é nessa parte aqui, ó. Aqui eu estarei vindo com vocês. Eu vou estar dando início ali, galera, até chegar aqui. Quando eu chegar aqui nessa parte, eu estarei retornando com vocês, ok? Falarei como é que vamos fazer aqui nesse meio, certo? Então até lá, galera. Então, galera, chegamos aqui na parte do meio, ok? Do meio aqui da separação, onde fica aqui a nossa parte caída aqui, abaixo do sofá, ok? Chegamos aqui, certo? Vou estar mostrando para vocês aqui como está ficando aqui, galera, no nosso trabalho, como está ficando, ok? E aqui é o nosso cantinho aqui, onde fica caído aqui, como vocês estão vendo aí, ó. Então vamos lá fazer. Eu vou estar mostrando para vocês como é que faz aqui. É normalmente, igual vocês fizeram aqui, certo? Na separação de um motivo para outro. Vamos estar fazendo ponto aqui, meio ponto alto, nesse cantinho aqui, ok? Meio ponto alto. Às vezes eu confundo aí, galera. Esse ponto. É aqui, mas você sabe que é meio ponto alto, ok? Quando você estiver sempre falando aí, só que é meio ponto alto. Aí aqui. Eu já fiz aqui o meu ponto alto. Vamos estar fazendo aqui no canto. Nesse cantinho aqui, galera, está fazendo meio ponto alto aqui, ó. Meio ponto alto. Faz aqui, galera. Tá vendo? Tem esse motivo, tem esse e tem esse. É aqui dentro. Pode fazer aqui dentro, ó. Meio ponto alto, ok? Feito meio ponto alto, o que que vamos fazer? Vamos estar entrando aqui diretamente para isso aqui, ok? E vamos estar seguindo normalmente, galera. Vamos estar seguindo aí normalmente aqui. Certo, fazendo meio ponto alto e vamos estar seguindo aí normalmente, certo? A questão é só essa só, mas é muito simples aí, vocês pegaram aí já, certo? E o nosso canto fica assim, galera, ó. Fica dessa forma aqui, ó, certo? Fica dessa forma o nosso canto, bem feitinho aí. E vamos estar seguindo aqui fazendo dois meio ponto alto, ok? E vamos que vamos, é dessa mesma forma, galera. Eu encontro com vocês, galera, aqui aonde iniciamos, ok? Eu encontro com vocês aqui nesse canto onde iniciamos, que aí depois vamos estar dando início às franjas, ok? Do nosso trabalho, da nossa capa do sofá. É isso aí, galera, então até aqui. Então, galera, concluímos aqui, chegamos aqui, certo? No meio ponto alto, agora vamos estar fazendo o último meio ponto alto aqui. Aqui eu já fiz, só que eu vou estar desmanchando aqui para mostrar para vocês, certo? Agora eu vou fazer meio ponto alto aqui, ok? Que é o último meio ponto alto. Aqui como fechamos, galera, vamos estar fazendo aqui, ó. Tem uma, duas, naquelas correntinhas que nós subimos do início. Vamos estar fazendo aqui, ponto baixíssimo, ok? Fazendo ponto baixíssimo. Agora, galera, vamos estar andando aqui. Aqui como foi, fizemos quatro pontos altos. Quatro meio pontos altos aqui dentro, aqui estamos no primeiro, aqui no segundo, nós passamos para o segundo, ok? E fazemos ponto baixíssimo. Agora, o que é que vamos fazer? Agora vamos fazer a parte das franjas, galera. Eu vou estar mostrando para vocês no gráfico aonde nós estamos aqui, certo? Aonde é essa parte aqui? Essa parte aqui, galera, é essa aqui, ó, certo? Nós vamos estar vindo aqui, ó, com as franjas agora, ok? Vamos estar vindo aqui com as franjas. Galera, lembrando que as franjas, ela não vai ser feita na parte de trás, ok? Ela não vai ser feita na parte de trás. Até porque ficaria sem graça, era só gasto de linha, entendeu? Aí, portanto, vocês não façam na parte de trás. Eu também não faço na parte de trás. Eu começo ela daqui, venho aqui, faço que quando chegar aqui eu paro, ok?
Então vamos lá, a parte de trás não tem, até porque fizemos também o ponto, meio ponto alto aqui nele todo, ok? Nós fizemos meio ponto alto nele todo. Aí na parte de trás não vai ter as franjas. Então vamos lá, galera. Vamos estar iniciando aqui, galera, a franja com 20 correntinhas, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bom, galera, a questão das franjas aqui é se você achar que essa franja vai ficar grande demais, vocês podem diminuir aí, ok? Fica ao seu critério aí, o critério de vocês, certo? Agora aqui, galera, como eu fiz as 20 franjas, eu fiz as 20 correntinhas aqui da nossa franja. Vamos estar pulando aqui, galera, uma correntinha, ok? Meio ponto alto. Tá pulando um, dois. No segundo fazemos ponto baixíssimo, ok? Segundo fazendo ponto baixíssimo. E vai ficar dessa forma. Agora vamos estar fazendo novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos estar fazendo aqui agora. Vamos estar pulando uma correntinha aqui, um meio ponto alto, tá pulando um e vamos pro outro, ok? Fazemos ponto baixíssimo. E assim vamos estar seguindo normalmente. Estarei fazendo com vocês aqui mais três vezes aqui, ok? Aí depois nos encontramos lá no final. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora vamos estar fazendo, contando aqui um, uma, duas no segundo, aqui, galera, olha. Um, uma correntinha aqui, na segunda você coloca o ponto baixo, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Lembrando mais uma vez que atrás nós não iremos fazer a franja, ok? Aqui eu pulamos um e o dois. E esse motivo aqui, galera, eu estarei colocando. Eu estou sempre repetindo aí, porque o motivo não, esse motivo aqui da nossa capa, ela não vai estar aqui. Eu não fiz aí, certo? Mas eu não fiz aqui no passo a passo da capa do sofá, porque tem ele esse motivo aqui na capa da poltrona, ok? É super simples. É super simples de você fazer ele e fazer a união também. Isso aí eu coloco na descrição do vídeo aí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fizemos 20 aqui. Agora vamos estar pulando um aqui na segunda. Galera, será somente dessa mesma forma aí. Ele vai ficar dessa forma, galera, ó. Fica show de bola, muito bonito esse biquinho aqui, que é umas franjas da nossa capa. Fica muito bonito mesmo. Galera, e então vamos encontrar, certo? Lá no final da outra ponta, ok? Que é aqui. Aqui, certo? Que é aqui, ó. Fazemos até aqui, certo? Aí encontro com vocês aqui. Lembrando que atrás aqui não tem as franjas, ok? Aí eu encontro com vocês aqui. Então, galera, até lá, ok? Então, galera, chegamos na parte final aqui, ok? É onde eu falei para vocês que íamos retornar aqui para fecharmos. Galera, aqui eu só faço, pulamos um pro outro. E aqui fazemos ponto baixíssimo, certo? E vamos arrematar o nosso fio aqui, ok? O jeito que você preferir aí, certo? Faço isso daqui, que aí depois eu arremato ele bem arrematadinho, ok? Então, galera, concluímos a nossa peça, a nossa capa de sofá. Não repare a bagunça aí, porque a capa ela é enorme, galera. É muito grande ela. Nossa, foi muito trabalho, mas graças a Deus concluímos aí essa peça. Mais uma peça aí com passo a passo para vocês. Galera, eu espero que vocês tenham gostado aí dessa peça, certo? Tenham gostado da explicação. Qualquer dúvida é só vocês aí falarem, ok? Perguntarem. Olha, galera, como lindo, como ficou lindo, certo? Ficou muito bonito e ao mesmo tempo grande. É muito grande ela. Essa capa aqui, ó, como eu falei, é a capa de três lugares, né? A capa de sofá de três lugares.
E é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Galera que ainda não se inscreveu no meu canal aí, se inscreva no meu canal, ok? Compartilha aí o vídeo, divulga o canal aí, certo? Deixa aquele joinha pra ajudar aí, certo? E ainda quem ainda me segue no Instagram, galera, é @leonardocrochê, ok? Vamos lá, galera, e até o próximo vídeo, galera. Todos fiquem com Deus, certo? E até o próximo.